desde cedo que família é sagrada, que o sangue nas veias é contrato eterno. Cresci acreditando nessa história bem embalada, até o dia em que precisei e o telefone ficou mudo. Não foi inimigo que me atacou de frente, foi quem sentava ao meu lado nos almoços de domingo. Foi quem me conhecia de berço completamente, que escolheu o silêncio quando eu mais precisava. Fui aprendendo que a dor foi me ensinando que sobrenome compartilhado não é sinônimo de amor, que tem gente que sorri enquanto tá te abandonando e que a maior solidão pode ter endereço familiar. Não guardo rancor de estranho, estranho nunca prometeu. Guardo a lição daquele que jurou e não cumpriu jamais, de quem disse família é tudo enquanto tudo ia bem, e que sumiu no instante em que precisei demais. A família me virou as costas, aprendi no osso que sangue não significa lealdade nenhuma, que o vínculo mais forte não vem do mesmo poço, mas de quem escolhe fica mesmo quando a vida jejua. A família me virou as costas e nisso eu cresci. Entendi que amor de verdade não tem obrigação de sobrenome, é feito de escolha, de presença, e foi isso que vi nos poucos que ficaram quando o resto foi embora sem nome. Fui revendo cada cena como quem revê um filme antigo, procurando o frame em que a coisa começou a rachar. Vi que sempre foi assim, eu só não tinha o abrigo da distância necessária pra conseguir enxergar. Cada favorzinho negado com desculpa bem bordada, cada ausência justificada com compromisso e pressa, cada abraço dado só na hora fotografada, cada promessa feita só na conveniência e não na promessa. Tem uma gramática que família usa pra negar sem negar e sumir sem sumir de vez. Uma linguagem cheia demais e de desculpa confusa que você só aprende a ler depois de ser enganado uma vez. Aprendi essa língua na escola mais cara que existe, a escola da experiência que não tem reembolso não. Vi que nunca fui prioridade, fui conveniência e obrigação, e com essa tradução algo mudou em mim de vez. Existe uma liberdade estranha que vem quando você para de esperar, de quem nunca vai te dar o que você sonha, porque nunca foi capaz de te enxergar. Não é resignação, é sabedoria dura, é parar de bater na mesma porta fechada, é entender que a sua melhor abertura não está onde o sangue diz, mas onde a alma é chamada. Reconstruí do zero sem pedir permissão, sem explicar que eu estava indo embora, sem cerimônia de despedida ou negociação. Só fui construindo minha própria aurora. Escolhi cada pessoa como terra pra plantar, não pelo que carregam de herança ou história, mas pelo que demonstram quando você começa a naufragar e pelo quanto ficam. Essa é a única categoria. Não guardo o vazio deles, guardo o que aprendi, que família se constrói com escolha e ação, que o amor que fica não precisa de aviso, ele simplesmente aparece. Essa é a única definição. A família me virou as costas, aprendi no osso que sangue não significa lealdade nenhuma, que o vínculo mais forte não vem do mesmo poço, mas de quem escolhe fica mesmo quando a vida jejua. A família
família me virou as costas e nisso eu cresci. Entendi que amor de verdade não tem obrigação de sobrenome, é feito de escolha, de presença. E foi isso que vi nos poucos que ficaram quando o resto foi embora sem nome. Hoje tenho uma mesa pequena e bem escolhida, onde cada cadeira tem peso de uma decisão real. São pessoas que ficaram quando minha vida tava no capítulo mais difícil e mais fatal. Hoje, quando me perguntam como vai a família, respondo com um sorriso que carrega um livro inteiro de capítulos que doeram e de uma nova família que eu construí tijolo a tijolo do jeito verdadeiro. Sangue não é contrato, sangue não é garantia não. A lealdade que me define hoje foi construída por escolha, não por obrigação. A família me virou as costas, eu virei pra frente. Deixei pra trás o que nunca foi meu de verdade. Encontrei nos que ficaram algo mais quente do que qualquer laço de sangue sem lealdade. A família me virou as costas e hoje eu sei que o nome que carrego sou eu quem construiu. Não herdei minha força, eu mesmo me ergui. E família de verdade foi o que eu mesmo escolhi. Sangue não é lealdade, sangue não é lealdade. Não tinha nome na parede, nem foto no corredor. Cresci contando os dias sem saber o que era lá. A ausência foi meu berço, o silêncio foi meu dor. E aprendi na pele duro que ninguém quis me ensinar. Vi a mesa vazia e não chorei por muito tempo. Aprendi que lágrima gasta o que podia virar força. Fiz da raiva combustível, fiz do frio o meu alento. E caminhei sozinho mesmo quando a estrada era torta. Eu me criei sozinho, sem pai, sem mão estendida. Cada erro foi meu mestre, cada noite foi lição. Hoje sou o que sou por tudo que custou a vida. Cresci no abandono e transformei em fundação. Os que riram da minha queda não me viram levantar. Os que viraram as costas não sabem onde estou. Não guardo mágoa, guardo prova do meu caminhar. Cada um que me ignorou foi tijolo do que eu construiu. Pedi a Deus uma vez, não pedi que fosse fácil. Pedi só clareza pra enxergar o que valia a pena. Me respondeu com vento, poeira e céu hostil. Entende que a resposta estava dentro da minha própria veia. Eu me criei sozinho, sem pai, sem mão estendida. Cada erro foi meu mestre, cada noite foi lição. Hoje sou o que sou por tudo que custou a vida. Cresci no abandono e transformei em fundação. Não vim pedir desculpa e não vim cobrar o mal. Vim mostrar que o que tentou me destruir
virou pilar. Quem plantou abandono colheu um homem de aço real. Quem me deixou sozinho me ensinou a nunca mais parar. Agora ando devagar, mas ando com certeza. Cada passo meu foi pago com suor e com cicatriz. Não preciso de aplauso, não preciso de grandeza. Só preciso olhar no espelho e saber que me refiz. E quando alguém me perguntar de onde veio essa dureza, vou dizer que vim do nada e o nada me tornou capaz. Que a ausência foi a escola, que a dor foi a riqueza, e que cresci sozinho pra nunca mais olhar pra trás. Eu me criei sozinho, sem pai, sem mão estendida. Cada erro foi meu mestre, cada noite foi lição. Hoje sou o que sou por tudo que custou a vida. Cresci no abandono e transformei em fundação. Cresci no abandono, mas nunca fui embora de mim. Aprendi a me criar sozinho, e esse foi o meu começo, não o fim. Entrei na sala e já senti o peso do olhar. Antes de abrir a boca, já tinham me julgado. Meu nome não era certo, meu jeito não era padrão, e o veredicto já tava dado antes do julgado. Não precisei falar, minha roupa já falou. Não precisei me apresentar, meu endereço bastou. A origem que carrego foi meu primeiro erro. Num mundo que decide quem você é pelo sobrenome que ficou. Fui julgado pela calçada onde eu cresci, pelo sotaque que ficou de uma cidade sem holofote, pelo que eu não tinha nunca, pelo que construí. Aprendi que preconceito não precisa de suporte. Me olharam de cima antes de ouvir uma palavra, me classificaram antes de saber meu nome completo. Decidiram quem eu era pela capa, pela fachada. Eu engoli tudo aquilo com maxilar apertado. Fui julgado antes de falar, pela aparência, pelo nome, pela origem que carrego e não escolhi ter. Me mediram pelo que falta e não pelo que eu fiz. Eu calei minha raiva e provei no silêncio quem eu sou de vez. Fui julgado antes de falar, pelo chão que me criou, pelo jeito que me viste e pelo lugar de onde vim. Mas o julgamento deles nunca me parou. Virei o que eles disseram que eu não podia ser assim. Tem um olhar que você aprende a reconhecer cedo, olhar de quem decide antes de te conhecer. Passei por porta que fechou antes de eu bater, por vaga que sumiu quando viram de onde eu era, por oportunidade que evaporou no ar antes de eu mostrar o que carregava por dentro. Mas cada barreira virou degrau pra eu subir, e cada olhar de cima foi me dando mais alento. Porque o que eles julgaram era só embalagem, e o que eu tinha dentro nunca coube no preconceito deles. E quando a embalagem caiu, restou só a mensagem de um homem que foi mais longe do que todos os modelos. Fui ficando mais forte cada vez que era ignorado, mais determinado cada vez que era barrado. E quando finalmente abri a boca e fui ouvido, eles não conseguiram negar o que tinham descartado. Você sabe o que é entrar num lugar e sentir que não pertence antes de se sentar. Você sabe o que é ter que provar 2 vezes mais o que outro prova uma só.
e vai em paz. Não é paranoia, é estatística vivida. É a conta que a gente paga sem ter feito nada. É o imposto invisível de uma origem não prevista, num mundo que distribui o benefício da dúvida de forma errada. Meu espaço, não esperei que abrisse a porta pra entrar. Aprendi que quem me julgou pelo meu traço nunca fui árbitro de nada que eu precisasse passar. Hoje quando entro numa sala eu entro inteiro, sem pedir desculpa por minha origem ou meu nome. Sou produto de tudo que tentou me fazer estrangeiro, e sou o que o preconceito deles não consome. Me olharam de cima, eu continuei andando. Me classificaram, eu continuei construindo. Me julgaram pela aparência, eu fui provando. E o que sobrou foi sólido, foi o que eu vim trazendo. Fui julgado antes de falar, pela aparência, pelo nome, pela origem que carrego e não escolhi ter. Me mediram pelo que falta e não pelo que eu fiz. Eu calei minha raiva e provei no silêncio quem eu sou de vez. Fui julgado antes de falar, pelo chão que me criou, pelo jeito que me visto, pelo lugar de onde vim. Mas o julgamento deles nunca me parou. Virei o que eles disseram que eu não podia ser assim. Hoje quando alguém me subestima eu reconheço o padrão. Já sei o peso daquele olhar que tenta me enquadrar. Sorrio por dentro porque sei o que vem na sequência. Surpresa de quem julgou cedo demais e vai se engasgar. Hoje carrego minha origem como medalha no peito, não como desculpe, não como peso a carregar. Vim de onde vim, isso faz parte do meu jeito de enxergar o mundo e de nunca me render ao lugar. Meu nome não era o certo pra eles, minha roupa não era certa pra eles, minha origem não era certa pra eles, mas eu era o certo pra mim, e isso foi suficiente. Fui julgado antes de falar, isso me definia. Não como que eles decidiram, mas como que eu escolhi. Cada pré-julgamento foi combustível que me abriu o caminho que eles queriam fechar e que eu segui. Fui julgado antes de falar, eu ainda falo mais alto, mais firme, mais claro do que antes. O silêncio que esperavam virou um intervalo antes de eu provar tudo que chamavam de distante. Pela aparência, pelo nome, pela origem. Uma versão de mim que eu tentei enterrar, que preferia que ninguém soubesse que existiu, mas ela existiu e ela me ensinou a caminhar no sentido contrário de tudo que me destruiu. O vício não chega com a cara de inimigo, chega com a cara de alívio, de descanso, de saída. Chega quando você tá mais fraco e consigo e promete resolver o que tá destruindo sua vida. Por um tempo parece que resolve essa armadilha que você só enxerga quando já tá fundo demais, quando a saída virou cadeia, quando a família já não sabe mais quem é o homem que ficou pra trás. Eu deixei acontecer, não de uma vez, mas fui deixando cada pequena concessão parecendo menor do que era. E fui perdendo o chão, fui me apagando, até que a distância de mim mesmo era inteira. Vício, queda e recomeço, eu conheço esse caminho. Andei nele de joelhos antes de andar de pé. Sei o que é estar no fundo sem ter um vizinho. Sei o que é levantar quando não sobrou nada em você.
você. Vício, queda e recomeço, não é vergonha carregar. É a história mais honesta que eu poderia contar, de como eu me perdi e de como encontrar o caminho de volta. Foi o mais difícil de caminhar. A queda acontece em fases que você não percebe. Primeiro você cede um pouco, depois mais um pouco, até que o que sobrou de você não se percebe. O mundo ao redor foi ficando mais frouxo. Perdi pessoas que amava sem conseguir explicar o que acontecia dentro de mim naquele tempo. Perdi versões de mim que não deu pra recuperar. E aprendi na dor o significado do intento. Fundo tem um cheiro específico. Quem foi sabe, mistura de vergonha, exaustão e clareza estranha. É o lugar onde a ilusão finalmente não cabe, onde a verdade aparece crua, sem manha. Foi do fundo que eu decidi, não com empolgação. Foi uma decisão quieta, quase sem expressão, mas que mudou a direção de toda a minha trajetória. O recomeço foi construído em dias, em manhãs, em pequenas vitórias, sem testemunho e sem glória. Em noites que eu sobrevivi sem precisar ceder. Fui somando dias e reescrevendo a história, e fui me reconhecendo de volta, um querer. O recomeço não é bonito no começo, é diferente. É acordar num dia sem saber o processo. Escolher o difícil sem se sentir suficiente. É ter recaído e escolher de novo no recesso. É carregar o peso do que foi sem deixar parar. É construir nova versão sem esquecer o instinto de onde você veio, porque é isso que te faz não voltar pro lugar onde você perdeu o próprio instinto. Fui reconstruindo um dia de cada vez, sem pressa, sem comparar meu ritmo com de mais ninguém. O recomeço não é promessa, é prática diária, o que você faz e tem. Cada dia somado foi provando que era possível, que a versão destruída não era a versão final. O que parecia permanente era só provisório. Eu era capaz de mais do que o pior momento inicial. Eu deixei acontecer, mas também decidi sair. Essa segunda decisão foi mais difícil que a primeira, mas foi a que me devolveu o direito de existir como o homem que quero ser, não como sombra inteira. Vício, queda e recomeço, eu conheço esse caminho. Andei nele de joelhos antes de andar de pé. Sei o que é estar no fundo sem ter um vizinho. Sei o que é levantar quando não sobrou nada em você. Vício, queda e recomeço, não é vergonha carregar. É a história mais honesta que eu poderia contar, de como eu me perdi e de como encontrar o caminho de volta. Foi o mais difícil de caminhar. Hoje não escondo que passei, carrego com respeito, porque esconder seria negar o que me formou. Seria apagar a parte do processo mais concreto, prova de que fui profundo e que voltei e ficou. Hoje quando a vida aperta eu sei o que não fazer. Sei os sinais que me levaram pro caminho errado, e uso esse mapa ao contrário pra me manter longe do fundo e mais perto do que sou e do que fado. Eu me perdi e ninguém sabia o tamanho, nem eu mesmo. Mas eu me achei e o que encontrei foi mais real do que qualquer versão que eu tinha antes de cair. Vício, queda e recomeço, essa cicatriz mais real que carrego no peito sem vergonha e sem esconder. Foi ela que me trouxe do fundo ao vertical, e foi ela que me ensinou o verdadeiro valor de ser. Vício, queda e recomeço, eu me perdi mas me achei. O que achei vale mais do que o que perdi no caminho, porque perder me ensinou tudo que nunca ensinei a mim mesmo. E o recomeço foi o presente mais grandioso. Eu me perdi,
mas eu me achei. Tem um tipo de dor que não pede licença, que chega sem avisar e finca raiz fundo, que testa se você tem ou não tem firmeza, e que decide sozinha se vai te afundar no fundo. Passei por esse teste mais de uma vez na vida. Nem sempre passei com graça, às vezes com dente apertado, mas passei, e cada passagem foi construída em cima do que eu engoli. Não deixei ser desperdiçado, porque engolir dor não é negar que ela existe, é escolher o que fazer com ela depois. É a diferença entre o homem que desiste e o que transforma o peso em força em nós dois. Cada vez que eu engoli, em vez de explodir, cada vez que eu segurei o que queria gritar, não foi covardia, foi me preparar pra subir com mais força do que a dor tentou me roubar. A dor que eu engoli nunca foi o meu fim, foi o começo de algo que não tem nome fácil. É o combustível que queima lá dentro de mim, que me faz seguir quando o mundo fica mais difícil. A dor que eu engoli virou minha estrutura, o alicerce que ninguém vê, mas todo mundo pisa. É a madeira mais dura, a viga mais pura do que eu me tornei em silêncio, sem pressa e sem divisa. Tem dor de traição, a mais específica de todas, a de quem você confiava. Enfiar a faca devagar é seu engolir com os dentes e com as bolas, e usei o veneno deles pra me imunizar. Tem dor de abandono, a mais fria e silenciosa, de perceber que a cadeira do lado ficou vazia. É seu engolir numa noite mais dolorosa, e acordei no dia seguinte com mais soberania. Tem dor de humilhação, a que fica na memória, a de ser tratado como menos do que você vale. Essa eu registrei, não pra guardar história, mas pra nunca mais deixar o mesmo pedágio valer. E juntando todas elas, traição, abandono, humilhação, eu teria material pra ser um homem amargo e partido, mas escolhi fazer uma outra operação, transformar tudo que me feriria em algo construído. Porque a dor engolida com intenção não é resignação, é alquimia, é o processo mais antigo que existe, de transformar o que poderia ser destruição no exato combustível que faz você persistir e insistir. Ninguém te ensina isso na escola, que dor pode virar direção, que o golpe que parece que te mola pode ser o início da sua construção. Aprendi sozinho, na prática, no osso, que o que não me matou não foi só pra me deixar vivo, foi pra me mostrar o tamanho do meu poço e o quanto eu ainda tinha de produtivo. E hoje quando a dor aparece eu já sei o protocolo. Não nego, recebo, processo, transformo. Não deixo ela ficar parada como um ídolo. Eu dou pra ela uma função, a de me tornar enorme. Cada dor engolida foi um depósito invisível no banco do caráter que nenhuma crise saca. E o saldo acumulado é incomensurável, medido em decisões certas, em postura que não racha. Cada vez que eu engoli, em vez de explodir, cada vez que eu segurei o que queria gritar, não foi covardia, foi me preparar pra subir com mais força do que a dor tentou me roubar. A dor que eu engoli nunca foi o meu fim, foi o começo de algo que não tem nome fácil. É o combustível que queima lá dentro de mim, que me faz seguir quando o mundo fica mais difícil. A dor que eu engoli virou minha estrutura, o alicerce que ninguém vê, mas todo mundo pisa.
parece sem divisa. Hoje eu não tenho medo da dor que ainda vai vir, porque já sei o que fazer quando ela chega. Sei engolir, processar, transformar, seguir. Eu sei que do outro lado sempre tem uma entrega. Hoje carrego cada cicatriz como prova do processo, não como troféu de sofrimento, nem como peso morto. São marcos do caminho, do avanço e do recesso de um homem que aprendeu a navegar mesmo sem porto. A dor que eu engoli não foi fraqueza, foi escolha, foi processo, foi alquimia, foi combustível, foi o que me fez. A dor que eu engoli nunca virou fraqueza, virou o homem que está aqui de pé hoje. Virou firmeza, virou base, virou certeza, virou tudo que ninguém pode tirar e que não some. A dor que eu engoli foi o maior investimento que eu fiz sem saber que estava fazendo cada golpe. Foi um lento endurecimento e hoje eu sou o resultado de tudo que fui engolindo. Nunca foi fraqueza, foi combustível. Cresci acreditando que sangue era garantia, que família era porto seguro em qualquer tempestade. Aprendi nas reuniões, nas festas e na alegria que todo mundo sorri, mas poucos ficam de verdade. Na primeira vez que caí, disseram que iam estar. Na segunda vez que pedi, disseram que estavam ocupados. Na terceira eu aprendi a não mais esperar e entendi que sangue e lealdade são mundos separados. Tem gente que carrega o mesmo sobrenome que o seu, mas não carrega você, nunca carregou de jeito nenhum. Ficam perto quando a vida tá fácil e liso, somem quando a conta chega e a noite fica comum. Não foi estranho que me traiu, foi da minha própria mesa. Foi quem comeu do meu pão e virou o rosto quando eu precisei. Foi quem jurou que família é certeza, e foi quem primeiro me vendeu quando a tempestade chegou. A família me virou as costas quando eu mais precisei. Sangue não significa lealdade, aprendi da pior forma. Vi de perto quem ficou e quem desapareceu, e reconstruí minha vida longe de quem só fica na boa. A família me virou as costas e eu não esqueci, mas não carrego isso como fardo, carrego como lição. Aprendi que família não é sangue, é quem escolheu ficar aqui. Nos dias feios, nas derrotas, no fundo do poço, sem perdão. Não foi facada rápida, foi uma lenta retirada. Cada um foi sumindo quando a situação pesou. Um tinha compromisso, outro tava ocupado na jornada, e eu fui aprendendo o valor de cada um que ficou. Tem uma dor que só quem viveu entende, a dor de ligar pra família e não ter de onde receber. É diferente de amigo que vai embora ou que se vende, a dor de ver que o sangue também pode esquecer. Passei noites revisando cada memória e gesto, tentando achar o momento que deixei de ser prioridade. A verdade é mais crua que o pretexto, eu nunca fui prioridade, só estava na facilidade. Quando entendi isso,
algo estranho aconteceu. Não foi raiva, foi alívio de parar de esperar, de parar de ajustar minha dor ao que me ofereceu e começar a construir com quem de fato quis ficar. Tem uma coisa que ninguém te prepara, que a família pode ser o lugar mais solitário, que você pode estar rodeado de sobrenome e se sentir mais só do que qualquer ordinário. Não falo por mágoa, falo por verdade. A verdade liberta mais que qualquer abraço falso. Prefiro a solidão com dignidade do que a companhia de quem só aparece no aplauso. A vida não parou porque eles viraram as costas. Parei um instante, depois segui mais forte. Cada ausência foi me livrando das algemas e das rostas, e fui construindo algo que eles nunca vão entortar. Fui escolhendo pessoas como pedra pra construir, não pelo nome nem pelo sangue que tem, mas pelo que fazem quando você começa a desistir, e pelo quanto te detém quando você some também. Não foi estranho que ficou, foi quem escolheu de verdade. Foi quem não tinha obrigação, mas apareceu mesmo assim. Foi quem construiu comigo uma outra forma de lealdade. Me provou que família se faz, não nasce só assim. A família me virou as costas quando eu mais precisei. Sangue não significa lealdade. Aprendi da pior forma. Vi de perto quem ficou e quem desapareceu, e reconstruí minha vida longe de quem só fica na boa. A família me virou as costas e eu não esqueci, mas não carrego isso como fardo, carrego como lição. Aprendi que família não é sangue, é quem escolheu ficar aqui. Nos dias feios, nas derrotas, no fundo do poço sem perdão. Hoje tenho uma família pequena e escolhida a dedo. São poucos, mas são reais, isso não é segredo. São os que ficaram quando a história ficou trágica e que provaram que lealdade não tem nada de mágica. Hoje ando mais calado, escolho mais devagar. Quem entra no meu círculo, quem senta à minha mesa. Aquela traição foi a melhor escola, sem me enganar. Doeu igual facada, mas me deu clareza. Não vim pedir desculpa, nem pedir que entendam. Vim dizer que aprendi o que sangue não garante. As melhores famílias são as que a vida nos dá, não as que herdamos, mas as que construímos adiante. A família me virou as costas, isso me definiu, não como vítima, como homem que aprendeu a selecionar. Sangue não significa lealdade. A vida me abriu os olhos pro que vale, pro que devo cultivar. A família me virou as costas, eu segui meu caminho, construí com as mãos o que eles nunca me deram. Hoje tenho raiz de verdade, não de carinho de vizinho, mas de gente que ficou quando todos os outros foram embora. Sangue não é lealdade, lealdade se escolhe. Cresci entre paredes frias e silêncio pesado. Meu pai virou poeira, minha mãe foi embora cedo. Aprendi que o mundo não espera quem tá quebrado, e engoli o choro seco com orgulho e com segredo. Não tinha mão pra me guiar na primeira queda, não tinha voz que me dissesse que eu ia aguentar. Me levantei sozinho, pisei na própria pedra e descobri que a dor também pode me ensinar.
Eu cresci no abandono, mas não fui enterrado. Fui forjado no silêncio, no frio, no esquecido. Carreguei o peso todo sem pedir ser ajudado, e me tornei o homem que ninguém tinha me dito. Tem gente que me viu cair e virou o rosto. Tem gente que apostou que eu não ia me levantar. Guardei cada traição com sabor de gosto, porque cada um que duvidou me fez mais capaz de caminhar. Dormi com fome algumas noites, trabalhei no escuro. Não tive herança, não tive rede, não tive chão, mas tinha algo dentro duro, quase impuro. Uma chama que não apagou nem com a solidão. Eu cresci no abandono, mas não fui enterrado. Fui forjado no silêncio, no frio, no esquecido. Carreguei o peso todo sem pedir ser ajudado, e me tornei o homem que ninguém tinha me dito. Deus e o Senhor me ouviu naquelas noites de tormenta. Sabe que eu não pedi socorro, só pedi resistência. Hoje olho pra trás e vejo a história que se conta de um homem feito à força, nascido da ausência. Eles não sabem o que é crescer sem ter amparo, não sabem o que pesa acordar sem ter ninguém. Mas eu sei o valor de cada passo caro, de cada cicatriz que hoje provo que me mantém. Eu cresci no abandono, mas não fui enterrado. Fui forjado no silêncio, no frio, no esquecido. Carreguei o peso todo sem pedir ser ajudado, e me tornei o homem que ninguém tinha me dito. Me criaram as estradas, me criou a solidão, me criou a dor que ficou sem explicação. Aprendi a me criar sozinho. Essa é minha canção. Entrei na sala e já senti o peso do olhar. Antes de abrir a boca já tinham me julgado. Meu nome não era certo, meu jeito não era padrão, e o veredicto já tava dado antes do julgado. Não precisei falar, minha roupa já falou. Não precisei me apresentar, meu endereço bastou. A origem que carrego foi meu primeiro erro no mundo, que decide quem você é pelo sobrenome que ficou. Fui julgado pela calçada onde eu cresci, pelo sotaque que ficou de uma cidade sem holofote, pelo que eu não tinha nunca, pelo que construí e aprendi que preconceito não precisa de suporte. Me olharam de cima antes de ouvir uma palavra, me classificaram antes de saber meu nome completo. Decidiram quem eu era pela capa, pela fachada, e eu engoli tudo aquilo com o maxilar apertado. Fui julgado antes de falar, pela aparência, pelo nome, pela origem que carrego e não escolhi ter. Me mediram pelo que falta e não pelo que eu fiz. Eu calei minha raiva e provei no silêncio quem eu sou de vez. Fui julgado antes de falar, pelo chão que me criou, pelo jeito que me visto e pelo lugar de onde vim. Mas o julgamento deles nunca me parou. Virei o que eles disseram, que eu não podia ser assim. Tem um olhar que você aprende a reconhecer cedo,
O olhar de quem decide antes de te conhecer. Passei por porta que fechou antes de eu bater, por vaga que sumiu quando viram de onde eu era, por oportunidade que evaporou no ar antes de eu mostrar o que carregava por dentro. Mas cada barreira virou degrau pra eu subir, e cada olhar de cima foi me dando mais alento. Porque o que eles julgaram era só a embalagem do que eu tinha dentro. Nunca coube no preconceito deles, e quando a embalagem caiu, restou só a mensagem de um homem que foi mais longe do que todos os modelos. Fui ficando mais forte cada vez que era ignorado, mais determinado cada vez que era barrado. E quando finalmente abri a boca e fui ouvido, eles não conseguiram negar o que tinham descartado. Você sabe o que é entrar num lugar e sentir que não pertence antes de se sentar. Você sabe o que é ter que provar 2 vezes mais o que outro prova uma só e vai em paz. Não é paranoia, é estatística vivida, é a conta que a gente paga sem ter feito nada. É o imposto invisível de uma origem não prevista, num mundo que distribui o benefício da dúvida de forma errada. Mas eu não pedi permissão pra ocupar meu espaço. Não esperei que abrissem a porta pra entrar. Aprendi que quem me julgou pelo meu traço nunca foi árbitro de nada que eu precisasse passar. Hoje quando entro numa sala eu entro inteiro, sem pedir desculpa por minha origem ou meu nome. Sou produto de tudo que tentou me fazer estrangeiro, e sou o que o preconceito deles não consome. Me olharam de cima, eu continuei andando. Me classificaram, eu continuei construindo. Me julgaram pela aparência, eu fui provando. E o que sobrou foi sólido, foi o que eu vim trazendo. Fui julgado antes de falar, pela aparência, pelo nome, pela origem que carrego e não escolhi ter. Me mediram pelo que falta e não pelo que eu fiz. Eu calei minha raiva e provei no silêncio quem eu sou de vez. Julgado antes de falar, pelo chão que me criou, pelo jeito que me viste, pelo lugar de onde vim. Mas o julgamento deles nunca me parou. Virei o que eles disseram que eu não podia ser assim. Hoje quando alguém me subestima eu reconheço o padrão. Já sei o peso daquele olhar que tenta me enquadrar. Sorrio por dentro porque sei o que vem na sequência. Surpresa de quem julgou cedo demais e vai se engasgar. Hoje carrego minha origem como medalha no peito, não como desculpa, não como peso a carregar. Vim de onde vim, isso faz parte do meu jeito de enxergar o mundo, de nunca me render ao lugar. Meu nome não era o certo pra eles, minha roupa não era certa pra eles, minha origem não era certa pra eles, mas eu era o certo pra mim. Isso foi suficiente. Fui julgado antes de falar, isso me definiu. Não como que eles decidiram, mas como que eu escolhi. Cada pré-julgamento foi combustível que me abriu o caminho que eles queriam fechar e que eu segui. Fui julgado antes de falar, eu ainda falo mais alto, mais firme, mais claro do que antes. Os silêncios que esperavam viram um intervalo antes de eu provar tudo que chamavam de distante. Pela aparência, pelo nome, pela origem, pelo nome. Tem uma versão de mim que eu tentei enterrar, que preferia que ninguém soubesse que existiu. Mas ela existiu e ela me ensinou a caminhar no sentido contrário de tudo que me destruiu.
O vício não chega com a cara de inimigo, chega com a cara de alívio, de descanso, de saída. Chega quando você tá mais fraco e consigo promete resolver o que tá destruindo sua vida. Por um tempo parece que resolve essa armadilha que você só enxerga quando já tá fundo demais. Quando a saída virou cadeia, quando a família já não sabe mais quem é o homem que ficou pra trás. Eu deixei acontecer, não de uma vez, mas fui deixando cada pequena concessão parecendo menor do que era, e fui perdendo o chão, fui me apagando, até que a distância de mim mesmo era inteira. Vício, queda e recomeço, eu conheço esse caminho. Andei nele de joelhos antes de andar de pé. Sei o que é estar no fundo sem ter um vizinho. Sei o que é levantar quando não sobrou nada em você. Vício, queda e recomeço, não é vergonha carregar. É a história mais honesta que eu poderia contar, de como eu me perdi e de como encontrar o caminho de volta foi o mais difícil de caminhar. A queda acontece em fases que você não percebe. Primeiro você cede um pouco, depois mais um pouco, até que o que sobrou de você não se percebe. E o mundo ao redor foi ficando mais frouxo. Perdi pessoas que amava sem conseguir explicar o que acontecia dentro de mim naquele tempo. Perdi versões de mim que não deu pra recuperar, e aprendi na dor o significado do intento. O fundo tem um cheiro específico, quem foi sabe. Mistura de vergonha, exaustão e clareza estranha. É o lugar onde a ilusão finalmente não cabe, e onde a verdade aparece crua, sem manha. Foi do fundo que eu decidi, não com empolgação. Foi uma decisão quieta, quase sem expressão, mas que mudou a direção de toda a minha trajetória. O recomeço foi construído em dias, em manhãs, em pequenas vitórias, sem testemunho e sem glória. Em noites que eu sobrevivi sem precisar ceder. Fui somando dias e reescrevendo a história, e fui me reconhecendo de volta com querer. O recomeço não é bonito, no começo é diferente. É acordar num dia sem saber o processo, escolher o difícil sem se sentir suficiente. É ter recaído e escolher de novo no recesso. É carregar o peso do que foi sem deixar parar. É construir nova versão sem esquecer o instinto de onde você veio, porque é isso que te faz não voltar pro lugar onde você perdeu o próprio instinto. Fui reconstruindo um dia de cada vez, sem pressa, sem comparar meu ritmo com o de mais ninguém. O recomeço não é promessa, é prática diária, é o que você faz e tem. Cada dia somado foi provando que era possível, que a versão destruída não era a versão final. O que parecia permanente era só provisório, e eu era capaz de mais do que o pior momento inicial. Eu deixei acontecer, mas também decidi sair. Essa segunda decisão foi mais difícil que a primeira, mas foi a que me devolveu o direito de existir como o homem que quero ser, não como sombra inteira. Vício, queda e recomeço, eu conheço esse caminho. Andei nele de joelhos antes de andar de pé. Sei o que é estar no fundo sem ter um vizinho. Sei o que é levantar quando não sobrou nada em você. Vício, queda e recomeço, não é vergonha carregar. É a história mais honesta que eu poderia contar, de como eu me perdi e de como encontrar o caminho de volta foi o mais difícil de caminhar. Hoje não escondo o que passei, carrego com respeito, porque esconder seria negar o que me formou. Seria apagar a parte do processo mais concreto, prova de que fui profundo e que voltei e ficou. Hoje quando a vida aperta eu sei o que não fazer. Sei os sinais que me levaram pro caminho errado,
E uso esse mapa ao contrário pra me manter longe do fundo e mais perto do que sou e do que fado. Eu me perdi e ninguém sabia o tamanho, nem eu mesmo, mas eu me achei. E o que encontrei foi mais real do que qualquer versão que eu tinha antes de cair. Vício quer de recomer, essa é a cicatriz mais real que carrego no peito sem vergonha e sem esconder. Foi ela que me trouxe do fundo ao vertical, foi ela que me ensinou o verdadeiro valor de ser. Vício quer de recomer, eu me perdi mas me achei. O que achei vale mais do que o que perdi no caminho, porque perder me ensinou tudo o que nunca ensinei a mim mesmo. E o recomeço foi o presente mais grandioso. Eu me perdi, mas eu me achei. Tem um tipo de dor que não pede licença, que chega sem avisar e finca a raiz funda, que testa se você tem ou não tem firmeza e que decide sozinha se vai te afundar no fundo. Passei por esse teste mais de uma vez na vida. Nem sempre passei com graça, às vezes com dente apertado, mas passei. E cada passagem foi construída em cima do que eu engoli. Não deixei ser desperdiçado. Porque engolir dor não é negar que ela existe, é escolher o que fazer com ela depois. É a diferença entre o homem que desiste, o que transforma o peso em força em nós dois. Cada vez que eu engoli em vez de explodir, cada vez que eu segurei o que queria gritar, não foi covardia, foi me preparar pra subir com mais força do que a dor tentou me roubar. A dor que eu engoli nunca foi o meu fim, foi o começo de algo que não tem nome fácil. É o combustível que queima lá dentro de mim, que me faz seguir quando o mundo fica mais difícil. A dor que eu engoli virou minha estrutura, alicerce que ninguém vê, mas todo mundo pisa. É a madeira mais dura, a viga mais pura do que eu me tornei em silêncio, sem pressa e sem divisa. Tem dor de traição, a mais específica de todas, a de quem você confiava. Enfiar a faca devagar, essa eu engoli com os dentes e com as bolas, e usei o veneno deles pra me imunizar. Tem dor de abandono, a mais fria e silenciosa, de perceber que a cadeira do lado ficou vazia. Essa eu engoli numa noite mais dolorosa, e acordei no dia seguinte com mais soberania. Tem dor de humilhação, a que fica na memória, a de ser tratado como menos do que você vale. Essa eu registrei, não pra guardar a história, mas pra nunca mais deixar o mesmo pedágio valer. E juntando todas elas, traição, abandono, humilhação, eu teria material pra ser um homem amargo e partido, mas escolhi fazer uma outra operação, transformar tudo que me feriria em algo construído. Porque a dor engolida com intenção não é resignação, é alquimia, é o processo mais antigo que existe, de transformar o que poderia ser destruição no exato combustível que faz você persistir e insistir. Ninguém
te ensina isso na escola, que dor pode virar direção, que o golpe que parece que te mola pode ser o início da sua construção. Aprendi sozinho, na prática, no osso, que o que não me matou não foi só pra me deixar vivo, foi pra me mostrar o tamanho do meu poço e o quanto eu ainda tinha de produtivo. E hoje, quando a dor aparece, eu já sei o protocolo. Não nego, recebo, processo, transformo. Não deixo ela ficar parada como um ídolo. Eu dou pra ela uma função, a de me tornar enorme. Cada dor engolida foi um depósito invisível no banco do caráter que nenhuma crise saca. E o saldo acumulado é incomensurável, medido em decisões certas e em postura que não racha. Cada vez que eu engoli em vez de explodir, cada vez que eu segurei o que queria gritar, não foi covardia, foi me preparar pra subir com mais força do que a dor tentou me roubar. A dor que eu engoli nunca foi o meu fim, foi o começo de algo que não tem nome fácil. É o combustível que queima lá dentro de mim, que me faz seguir quando o mundo fica mais difícil. A dor que eu engoli virou minha estrutura, alicerce que ninguém vê, mas todo mundo pisa. É a madeira mais dura, a viga mais pura do que eu me tornei em silêncio, sem pressa e sem divisa. Hoje eu não tenho medo da dor que ainda vai vir, porque já sei o que fazer quando ela chega. Sei engolir, processar, transformar, seguir. E sei que do outro lado sempre tem uma entrega. Hoje carrego cada cicatriz como prova do processo, não como troféu de sofrimento, nem como peso morto. São marcos do caminho, do avanço e do recesso de um homem que aprendeu a navegar, mesmo sem porto. A dor que eu engoli não foi fraqueza, foi escolha, foi processo, foi alquimia, foi combustível, foi o que me fez. A dor que eu engoli nunca virou fraqueza, virou o homem que está aqui de pé hoje. Virou firmeza, virou base, virou certeza, virou tudo que ninguém pode tirar e que não some. A dor que eu engoli foi o maior investimento que eu fiz sem saber que estava fazendo. Cada golpe foi um lento endurecimento, e hoje eu sou o resultado de tudo que fui engolindo. Nunca foi fraqueza, foi combustível, foi combustível.